E fala galera, eu sou o JL, tá começando mais um vídeo de PES 2021 Mobile. E manos, Lewandowski, melhor do mundo, mais que merecido. Deixa aí embaixo seus comentários se você acha que foi merecido ou não. Na minha opinião, foi sim, muito merecido. Parabéns, Robert Lewandowski, melhor do mundo. E caras, tá jogando muito, né, Lewandowski? Jogou muito a última temporada e eu acho que vai continuar em grande nível, assim como todos os outros jogadores do Bayern e o Bayern, né, em alto nível sempre. Então, manos, sem essa enrolação agora, mano, o vídeo de hoje é uma análise dos próximos Club Selections, destaques e Iconic Moments. Beleza, mano? Então vamos lá, porque você sabe que o vídeo de análise aqui é top. Então preste atenção para você ver aquele jogador que você tá querendo, para ver se realmente ele vale a pena ou não. Então já chega deixando o like, se inscreve no canal se não for inscrito ainda, e não esquece também de me seguir nas redes sociais, @JLSports, é meu Instagram e também o meu Twitter. Eu sempre tô postando coisa nova lá. Me segue também na página do Face, o link tá na descrição. Mas antes de começar o nosso vídeo, eu quero dar um recadinho para você. Se liga só. Football Games, a sua loja de gift cards. Aqui você encontra gift cards de várias plataformas: Xbox, PlayStation, Steam, Google Play, Nintendo e até cartões da Netflix. Loja Pontual Games, compre gift card com toda a comodidade direto da sua residência. Loja Pontual Games, link na descrição. Sem mais enrolações agora, bora pro nosso vídeo. Bom, manos, como todos vocês sabem, hoje chegaram os destaques da semana e domingo chegam os destaques de Inter, de Milão e Milan, que eu já mostrei pra vocês mais do que umas 3 vezes já essa semana. Os destaques dessa semana são Ronaldo, Kroos, Pellegrini, Madison, Benedetto, Denayer, Theo Hernandes, Rafael Tolai, Hector Martinez, eu acho, se eu não me engano, e o Bailey e o Lozano, beleza? Vamos analisar todos eles. A gente já recebeu também o Hector Bellerin, eu também vou falar sobre ele, sobre o Pedro, e também vamos falar sobre os próximos Iconic Moments, que são da Roma. Caso você não saiba, vão vir aí o Batistuta, vai vir o Totti e também o Cafu. A gente vai analisar eles também. Então fica de olho nesse vídeo porque tá top demais. Começando aqui pelos destaques dessa semana, mano. Temos aí o Cristiano Ronaldo, que vai pegar 99 de overall. E caras, eu me, digamos assim, surpreendi com esse Ronaldo, dele não ficar 99 de centroavante. Ele fica 98, que coisa estranha. Esse Ronaldo, vocês sabem que ele é muito apelão de centroavante, mas infelizmente dessa vez a Konami trouxe ele aí cagadinho, mano. 95 de talento ofensivo, 94 de finalização, que também é muito bom. Força do chute 99, chuta bem com as duas pernas, tem um bom equilíbrio 89, 95 de condução, drible e ali muito bom e controle de bola também, 94, drible 96. Bom cabeceio, cara, quase nunca erra um gol de cabeça, 96, 99 de impulsão. O Cristiano Ronaldo é mito nisso. Um bom passe, porque vocês sabem, né? Geralmente os caras que jogam na frente não tem um bom passe. O Ronaldo tem 86 de alto e rasteiro no passe, 87 de chute colocado e 86 de curva. Tem uma boa velocidade, tá? Para um cara ali já com a idade que ele tem 89 de velocidade, 90 de aceleração, 91 de contato físico e resistência 90. O Cristiano Ronaldo tem um estilo ala produtivo, ou seja, ele também consegue jogar pela ponta esquerda muito bem se você colocá-lo ali fazendo jogadas e não só concluindo para gol. Então o Cristiano Ronaldo é um cara que também ele cria jogadas. Ou seja, se a gente tem aí o Cristiano Ronaldo como centroavante, é bom você jogar com um cara também que consiga chegar bem na frente, porque o Ronaldo geralmente ele também cria várias jogadas, além de fazer muito gol. Gosto muito do Ronaldo, porém eu achei esse Ronaldo um pouco mais fraco, apesar de pegar 99 de ponta esquerda. Eu gosto de usar ele mais de centroavante, porque ele faz muita raiva aos zagueiros. O Ronaldo é habilidoso pra caramba. Então, mano, eu achei esse Ronaldo aqui um pouco, digamos assim, fraquinho, mas é tudo bem, né? Tudo bem. Daqui a pouco a gente vai ter ele 100 de volta aí, com certeza. A Konami sempre aumentando o nível dos destaques com o passado da temporada. Vem também o Toni Kroos, muito bom. Toni Kroos, meia de ligação, excelente. O ruim do Toni Kroos é só a marcação, né? Porém, a gente sabe que o jogador ele marca, mesmo ele não tendo muita marcação. Então, você pega o Toni Kroos aí, joga com outro cara ali no meio que marque um pouco melhor, e o Toni Kroos é o cara do passe, é o cara da distribuição da jogada. Com 99 de passe alto e rasteiro, chute colocado 92, curva 89, o Toni Kroos tem um controle de bola 99, é um absurdo. Não tem muita velocidade, tá? E mesmo assim ele ainda é um bom cara pra jogar ali no meio. Também dá pra usar de volante. Gosto muito do Toni Kroos, esse veio absurdo com passe 99, cara. Mano, quase nunca vai errar um passe, e o Toni Kroos quase nunca realmente erra um passe, né, mano? Então a gente sabe que esse Kroos aqui vai fazer o jogo fluir demais. É tipo um Beckham, mano, esse Toni Kroos aqui, mano, gostei muito. Menos a parte da batida da falta, né, que o chute colocado é 92, o Beckham é 99, então é isso aí. Vem também o Pellegrini, outro MLG, e o Pellegrini é bem equilibrado, uma ficha técnica com passe, chute, drible e velocidade, tá?
Até a defesa dele bem equilibrada ali, não é muita, mas porém, tem 84, 84 da agressividade, talento defensivo 81, tá? Ali no meio, o Pellegrini vai fazer bem sua função também. Pode não parecer, mas o Pellegrini sim, ele vai ser top, com essa velocidade, agressividade, passe, controle de bola, talento ofensivo. O Pellegrini também chega bem na frente, dá pra usar de volante, porém de volante ele cai um pouco de over, né? O Toni Kroos já fica 94. O Pellegrini muito bom, cara, pra utilizar no meio, fiquei surpreso com esse Pellegrini. A gameplay dele deve ser top, não vi ainda ninguém falando, mas sim, ele deve valer bem a pena, pois a ficha técnica dele é bem equilibrada. Então um cara com uma ficha técnica equilibrada com certeza tem até uma gameplay legal. Vem também o Maddison meio atacante, pegando 95. E o Maddison, mano, ele tem um bom passe alto e rasteiro, um bom chute colocado, uma boa curva, uma boa velocidade, tá? Ele tem um controle de bola, drible, condução e equilíbrio muito bons. Tem um talento ofensivo razoável, finaliza mal e tem uma boa força do chute. Então o cara ali, pra jogar no meio de meio atacante, tá bom, porque ele tem um passe até legal. Então o Maddison aí, pra armar jogadas, top, cara. Esses destaques vieram até legais. Eu gostei do Maddison, a ficha técnica dele bacana. E eu tenho o Maddison, ele jogador normal, né, sem ser destaque, e eu curti a gameplay do Maddison. Então esse destaque deve ser bem legal também. Vem o Benedetto centroavantaço, 93 apenas de over, porém o Benedetto é bem perigoso, tá? É um cara artilheiro, ou seja, aquele cara que sempre tá ali na área fazendo raiva, igual o Benzema você não dá nada por ele, mas é muito apelão, sempre tá ali. Apesar de pegar só 93, o Benedetto, ele tem 92 de talento ofensivo, finalização, força do chute 93, chuta bem com uma perna ruim também, no caso com as duas pernas vai chutar até legal. Tem um controle de bola razoável, drible razoável, boa condução e equilíbrio também ali razoáveis. Uma cabeçada razoável e uma boa impulsão. Tem uma velocidade razoável e uma aceleração também. Então o Benedetto ali tá bastante apelão, cara. Também vale a pena pra quem obteve. Vem também o Denayer. E o Denayer eu sempre falo bem, que é um zagueirão, mano. A ficha técnica do Denayer é top. Ele não tem muito cabeceio, né? Pra bola por cima no Denayer, um Deus nos acuda. Então se você tomar a bola aí de lançamento, tenha cuidado. Tem uma boa impulsão, 94. Talento defensivo 96, um bom desarme 96, uma agressividade boa, boa velocidade e aceleração, mano. Zagueiro é muito top quando tem isso aí. Um bom contato físico, lembra do Varane? O Varane é topzinho, mano, sempre faz a cobertura legal. Contato físico 92, resistência 88, top demais, Denayer, bem bacana. Vem também o Theo Hernandes, cara, que vai ser o lateral pra todo mundo usar, cara. Porque os laterais esquerdos da maioria, se não for Iconic Moment, tá com condição ruim. Então o Theo Hernandes aí, ó, muito top, bom no talento ofensivo, vai chegar bem na frente, tá? Tem uma boa velocidade, aceleração, contato físico e resistência. E ele tem até uma parte de defesa ali razoável, ou seja, ele vai conseguir ir no ataque e voltar pra defender, pois a velocidade dele tá muito bom, aceleração e velocidade 99, contato físico 87, resistência 91. Theo Hernandes, topzera demais, vai ser o lateral aí titular de muita gente essa semana. Rafael Tolói, outro zagueiro, a ficha técnica do Rafael Tolói até que dá pra usar, porém acho que um dos que menos vale a pena aqui, não tem muita velocidade, desarme, agressividade, assim, razoáveis. Um bom talento defensivo, impulsão não é legal, mas a cabeçada também ali é razoável, mais ou menos, né? Então assim, eu acho que o Rafael Tolói é um dos que menos vale a pena no pack. Vem também o goleiro, o Martínez, né, mano? Acho que é Hector Martínez, não, na verdade é Damian Martínez, nossa, porque tem um E, mano, não sei. Beleza, também não vale muito a pena não, é um goleiro que aí não dá pra utilizar, ele vai falhar muito, apesar de parecer que é legal, mas não é. Vem também o Belay ponta esquerda, nunca mais tinha vindo, o Belay tem uma boa força do chute, controle de bola, drible, condução e equilíbrio razoáveis, não tem um bom passe, tem bastante velocidade, aquele cara que só vai correr, mano, sem um passe bom, mano, só correr não adianta muito não, mas tem uma força do chute até legal, talento ofensivo e finalização deixam a desejar, então também aí só com velocidade não adianta, então Leon Belay também não vale muito a pena, mas dá pra testar, tá pessoal, não tô dizendo que ele é horrível, mas dá pra testar, com certeza, pra quem não tem um ponto esquerda melhor. E vem também o Lozano, aí já o caso do Lozano, ele tem menos over que o Belay, porém o Lozano, ó, tem um bom controle de bola, drible e condução, tem uma boa finalização, melhor que a do Belay, né? Chega ali razoavelmente. Tem uma boa velocidade. Então é um cara com mais consciência. Tem um passe melhor. Então acho que o Lozano é melhor que o Belay nessa parte. Então sim, o Lozano vale um pouco mais a pena. Porém ainda mais fraquinho aí. Beleza, pessoal? Então esses são os destaques. Agora vamos para os Club Selections. Começando aqui nos Club Selections pela Inter de Milão com o Romelu Lukaku. Não tem nem muito o que falar do Lukaku. 95 de over, vocês sabem que o Lukaku é apelão. Diferente dos destaques da semana, os Club Selections geralmente vêm com a condição que eles estão na semana. Ou seja, se o jogador tiver ruim, meu parceiro, ele vai vir com condição ruim, nem adianta, tá?
Então, manos, é o seguinte: talento ofensivo bom, 92, finalização boa, 93, força do chute boa, 93 também. Lukaku tem uma cabeçada 91, impulsão 90, mas parece que é 99, porque faz também muito gol de cabeça e tem uma cabeçada muito forte. 94 de velocidade, muito bom para um centroavante, 86 de aceleração e contato físico 99. Faz um inferno na zaga, meu parceiro. Difícil demais parar o Lukaku, parece um trator, mano. Muito bom, muito apelão, super recomendo, dos melhores do PEC. É óbvio, né, que eu ia recomendar o Lukaku, muito bom mesmo. Lautaro Martínez, outro centroavante, esse um pouco mais rápido, velocidade 90 e aceleração 89. Mas como assim, JL? Tu tá falando que o Lautaro Martínez é mais rápido? Bom, o Lautaro Martínez é um pouco mais magro que o Lukaku. O Lukaku, ele é rápido, porém, para ele pegar a velocidade, né, para chegar a certa velocidade, ele, por ser mais pesado, ele demora um pouco mais. O Lautaro Martínez é um pouco mais magro, então ele pega mais velocidade. Ele tem menos velocidade na ficha, porém, digamos assim, ele vai ser na gameplay um pouco mais rápido, né? Digamos assim. Sem o contato físico do Lukaku, mas com um pouco menos de peso, ele se torna um pouco mais leve. Então se torna mais rápido, digamos assim, entre aspas, né? Vai ficar um pouco mais rápido. Mas na ficha técnica não, né? Não pode não parecer, mas sim, ele vai ser mais rápido que o Lukaku. Essa parte aí, ó. É bom no talento ofensivo, finalização, força do chute, chuta bem com as duas pernas, controle de bola, drible, condução e equilíbrio bons. Tem um bom cabeceio, mas a impulsão já não é tão legal, não tem um passe tão legal também. Como eu falei, ó, velocidade 90, aceleração 89. Contato físico ali 85 e 88 de resistência. Então, manos, Lautaro Martínez também é um centroavante bom, porém, o Lukaku é muito melhor, né, pessoal? O Lukaku é bem melhor. Vem também o Handanovic, e esse goleiro Handanovic, mano, vai se aposentar e vai continuar agarrando em grande estilo, mano. O cara é muito mito. 93 e a ficha técnica boa ali pra um goleiro da idade dele, mano. O cara tem 36 anos, tem um bom talento de goleiro, tem uma boa firmeza. Não é muito bom no afastamento de bola, né? Tem um reflexo legal e um alcance de goleiro legal. Pra quem não tem um goleiro bom, Handanovic serve demais. Vem também o Vidal, cara. O Vidal, ó, meio de ligação, e vocês sabem que o Vidal é muito guerreiro, né? O Vidal é top. Ele é bom na defesa, tem uma agressividade 98, vai desarmar muito ali no meio. Tem um bom passe alto e rasteiro, né? Na verdade, um passe até razoável. Tem um contato físico 90 e uma resistência 92, então corre o jogo todo. Tem um bom controle de bola, drible, condução e equilíbrio. Então o Vidal muito bom ali pro meio, apesar de só 92 de overall, esse Vidal veio muito monstro. Vale a pena demais. Também o Perisic, ponta esquerda. Perisic, ó, chuta bem com as duas pernas, tem um bom talento ofensivo, boa finalização, força do chute, controle de bola, drible, condução razoável. Tem um bom passe rasteiro, passe alto até razoável. Cabeceia bem, tem uma boa impulsão, uma boa velocidade e uma aceleração razoável. Perisic vale a pena também obter. Como eu falei pra vocês, não adianta ter só velocidade. A ficha do Perisic é bem melhor do que a do Belay e que a do Lozano. Então vale muito a pena aí essa cartinha do Perisic. Muito top, pessoal. Vem também o Hakimi, lateral direito, e o Hakimi é monstro também, pessoal. Hakimi, eu curto muito a parada do Hakimi, porque o Hakimi, ele tem defesa, tá ligado? Ele é muito veloz, é agressivo, tem defesa, tem resistência, o cara chega na frente. Então, esse Hakimi é muito top. É uma pena que tá com a condição ruim, se eu não me engano, né? Mas o Hakimi, muito bom, 95 de over, um excelente lateral, boa velocidade, boa aceleração, impulsão, agressividade, pra defesa vai ser top, tá? É um cara que também chega na frente, tá? Tem um passe rasteiro até mais ou menos, tem um passe alto ruim, porém, assim, como ele é um lateral que é mais ofensivo, geralmente você vai querer cruzar na área, né? Você vai querer dar passe na área. Então, se você tem um cara como o Hakimi, que o passe é ruim assim, toca pro meio e deixa o meio de campo fazer. Ou então toca pro ponta, toca pro centroavante, porque o cruzamento do Hakimi não deve sair muito legal com essa precisão no passe, né, mano? Vem também o Bastoni zagueirão. A ficha do Bastoni é até equilibrada. Cabeçada 92, impulsão 91, talento defensivo 92, desarme 96, agressividade 93. Boa velocidade ali, 86, né? Razoável a velocidade. Contato físico 92, não tem muita aceleração. Tem uma resistência razoável. Tem 21 anos ele. Tem um passe rasteiro e um passe alto até legal. E ele é destruidor, né? Aquele cara que chega pra acabar com a jogada. Então, bem legal aí o Bastoni. Vem também o Gagliardini, meia ligação. Gagliardini eu acho que é um dos que menos vale a pena, se não o que menos vale a pena aqui no pack. Porém, ainda tem uma ficha legal. Tem uma boa cabeçada, talento defensivo legal, desarme legal ali. Tem um bom passe alto, rasteiro razoável. Não tem muita velocidade, tem um contato físico legal e uma boa resistência. Manos, ainda dá pra usar o Gagliardini, tá? Porém, assim, existem melhores. Então, dá pra usar o Gagliardini se você não tem um meia ligação melhor. Vale a pena ir atrás? Não.
Essa é a minha opinião. Bom, manos, e agora a gente vai de Milan, começando com o Zlatan Ibrahimovic. O Ibrahimovic é um centroavante, mano, muito apeludo. Porém, não vale a pena no PES, cara. Eu nem gosto muito de olhar a ficha do Ibrahimovic. É um cara legal, não tem velocidade, é um pivôzão da massa. É um cara que devia ter um passe melhor que o Ibrahimovic, da cada passe do caramba. É muito ofensivo, tá? Se a bola cair no pé dele, com certeza vai fazer raiva aos zagueiros. Porém, é bem difícil. Com essa ficha do Ibrahimovic, a gameplay do Ibrahimovic é muito ruim no PES, cara. Eu não sei por que os caras fazem isso. O Ibrahimovic é muito legal, deveria ter uma ficha melhor. Mas é isso aí, mano. Ibrahimovic, pra mim, não vale a pena, tá? Apesar de ser um grande jogador, eles destroem o Ibrahimovic. O Ibrahimovic deveria ser bem melhor, na minha opinião. Mas é isso, cara. Ibrahimovic aí, pra mim, não vale a pena. Se você gosta de um pivôzão e não quer o de Zeko, né? O Giroud e o Ibrahimovic é muito melhor que os dois, tá? Os dois não dão um Ibrahimovic. Então, pega o Ibrahimovic aí que vai ser legal, se você gosta de um pivô. E também o Donnarumma. O que a Konami fez com o Donnarumma, cara? Só 93 de overall, cara? Não acredito. Porém, aí a ficha bem legal. É um goleiro muito bom o Donnarumma. Porém, acho que tá faltando aqui. O Donnarumma deveria ser tudo 99 e deveria pegar 95. O Donnarumma merece. É um grande goleiro. Sempre faz grandes defesas, grandes partidas. Acho aí que deixou a desejar. Porém, é um goleiraço ainda assim, apesar de pegar só 93. Ali, fraco só no talento de goleiro, né? Fraco que eu digo entre aspas, né? Porque 97 não é fraco. Mas, pra, assim, compensação aos outros goleiros, que são tudo 99, aqui o afastamento de bola não é nada. Então, tá no mesmo nível de Neuer, no mesmo nível de Ter Stegen, no mesmo nível de Alisson. Muito top aí o Donnarumma. Vem também o Çalhanoğlu. O Çalhanoğlu, mano, não vou nem falar muito, cara. Um cara com bom passe, alto e rasteiro, chute colocado e curva. Controle de bola, drible, condução. Porém, a Çalhanoğlu é ruim demais. Eu tenho Çalhanoğlu na minha conta secundária. Çalhanoğlu gameplay é estranho. Não vale a pena não, beleza, cara? Já vou falando logo. Kayer, zagueirão. Cara com cabeçada 95. Bola aérea com ele não tem perigo. Boa impulsão, talento defensivo muito bom. Desarme bom e agressividade. Mano, bom. É um zagueirão. 94 de contato físico, resistência 85. Caê aí, mano, apesar de pegar só 92, vai cumprir o seu papel. Se você não tem um zagueiro legal, Caê vale muito a pena, mano. Vem também o Rafael Leão, centroavante. Rafael Leão já é até legal, tem uma velocidade boa, aceleração, contato físico e resistência aí legal, né, mano? Controle de bola bom, drible, condução. Não presta pra utilizar ele junto com outro centroavante que não dá passe. Então você tem que ter uns caras ali que troquem passe bom, porque o passe dele é horrível, tá? É bom no talento ofensivo, finalização e força do chute ali razoáveis. Então, se você tem um cara que dá um passe bom junto com o Rafael Leão, ele destrói. Rafael Leão, ele tem um estilo puxar a marcação, ou seja, é um cara que ele vai sempre estar tentando se infiltrar no meio da zaga, pra zaga correr atrás dele e liberar espaço pro outro cara que joga no ataque, ou então pros meias chegarem pra bater pro gol. Então, curto muito esse tipo de jogador, gosto muito do jeito que o Rafael Leão joga. Então, mano, assim, a gameplay pode até não ser legal, mas ele faz bem a função dele. Com essa ficha técnica razoável, dá pra utilizar. Vale a pena sim ainda obter o Rafael Leão, pra quem não tem um centroavante melhor. Vem também o Kessie, meio de ligação. Kessie ali, muito bom em contato físico e resistência, bom também na marcação, tem um passe razoável e parou por aí. Na minha opinião, Kessie ali, ele já veio melhor, né? Já teve outros Kessie aí bem melhor. Esse daqui vai deixar um pouco a desejar. Não curti muito essa cartinha, não vale a pena não. Vem também o Calabria, lateral direito. Calabria, né, mano, é um cara bom na defesa, tem uma velocidade e aceleração razoável, tá? Então, mano, se pega só 93, seria assim, nossa, só 93 pra um destaque? Sim, mas olha só essa ficha de defesa, é bom na impulsão, talento defensivo e desarme, é bom na aceleração e também na velocidade, tem um contato físico razoável e uma boa resistência, ou seja, é um cara que fica mais. O Calabria não é um lateral que sobe tanto, isso é o que a gente precisa mais na lateral. Calabria, mano, dá pra utilizar sim, topzinho, pra quem não tem um lateral melhor, Calabria utilizável demais. E também o Salemakers, cara. O Salemakers, mano. Que nome difícil. Salemakers. Se alguém souber a pronúncia, deixa aí embaixo nos comentários. Meu Deus. MLD. Essa posição é uma posição ingrata, né, mano? Mas tem um bom passe, alto e rasteiro, boa velocidade, aceleração, contato físico e resistência. Controle de bola, drible e condução razoáveis. Porém, não vale muito a pena, né, mano? Pouca gente utiliza essa posição e é uma posição ingrata mesmo. Não curti a cartinha, mais ou menos, dá pra utilizar? Se você gosta de MLD e não tem um melhor, dá pra utilizar, porém, existem melhores. Agora vamos analisar os jogadores que vieram no Gift from Messi. Héctor Bellerín, nenhum controle de bola razoável, drible, condução firme e bom equilíbrio. Chega a 94 ali de overall, tá bom? Tem uma boa velocidade e aceleração. Não é bom no talento defensivo, também não é bom no talento ofensivo. No que é bom o Bellerín? Só velocidade, ou seja, é um lateral horrível, pessoal. É um lateral que não vale a pena utilizar. Vai ficar ali só para ser um jogador de troca depois, ou então só para vender mesmo, porque, meu Deus, que lateral horrível.
Vem também o Pedro, tá? Tudo que é de graça a gente desconfia. E esse Pedro, meu Deus do céu, o que é isso, gente? Velocidade razoável, aceleração legal, um bom passe alto e rasteiro, bom no talento ofensivo, finalização ruim, força do chute ruim, tem um controle de bola, drible, condução e equilíbrio até razoáveis. Dá pra utilizar o Pedro, JL? Até que dá pra utilizar no segundo tempo. Porém, é aquilo, né? Ruim também, mano. Nossa, mano. Pelo menos pra ter uns jogadores melhorzinho, né, mano? Dá um Mkhitaryan por aí, que é até legal no meio de meio atacante. Mkhitaryan é bem legal. Um Aubameyang, mas não, mano. É isso aí, é a Konami, né, mano? Mas fazer o quê, velho? Mano, não dá pra utilizar, não. Esses dois caras são horríveis, mano. Vende, se livra. A não ser que você esteja começando agora, então dá pra montar o time com esses caras. Mas se não, pode jogar fora. E agora nós vamos dos próximos Iconic Moments, que são da Roma. Começando aí com o Totti, que vai pegar 96 com aumento de clube, vai a 98. Mas vamos primeiro dar uma olhada na ficha dele sem aumento de clube. Ele é um segundo atacante que dá também pra jogar de centroavante e não muda o overall, e também de meio atacante. 95 de talento ofensivo, finalização 98, força do chute 94, chuta bem com as duas pernas, bom controle de bola, drible, condução e equilíbrio, passe rasteiro 95, alto 95, chute colocado e curva muito bons, não é muito rápido, tá? Então o Totti é um cara que ele joga muito bem na parte da frente, é um cara ótimo, cara, é um cara excelente. E se colocar aumento de clube, que ele vai para 98, que é utilizando o uniforme da Roma, ele fica absurdo demais, tudo sobe. Ele fica com finalização 99, força do chute 96, talento ofensivo 97, chutando bem demais, tem um passe alto e rasteiro 97, chute colocado vai para 93, ganha velocidade vai para 85, contato físico 89. Meu Deus, ele fica muito insano, fica absurdo demais, muito utilizável esse Totti. Vem também o Cafu, lateralzaço, pegando 95. O Cafu é aquele cara que é muito bom na defesa, muito bom no ataque, tá? Vai bem, tem uma boa velocidade, tem um bom controle de bola, drible, condução, talento ofensivo, finalização e força do chute. É o Cafu sempre chegando, mano, ali. 95 de over, com aumento de clube vai a 98. Esse Cafu vai vir insano demais. E ele vai ficar aí, ó, com passe rasteiro 86, passe alto 93, com aumento de clube, né? Talento defensivo 85, desarme 90, agressividade 87, velocidade 93, aceleração 87, resistência 99, vai correr o jogo todo, força do chute 95. Então, cara, a bola sobrou ali. Bater com o Cafu, meu parceiro, pode rezar. Se for pro gol, adeus goleiro. Muito bom esse Cafu, vai vir top demais, vou atrás pra obtê-lo. Batistuta, muito mito, muito apelão esse Batistuta. Talento ofensivo 99, isso sem aumento de clube. Ele pega 97 ali de overall. Finalização 96, 99 de força do chute. Controle de bola 91. Não tem um bom passe, né? Não tem um passe legal. 92 de cabeçada, 92 de impulsão, isso sem aumento de clube. 90 de velocidade, 92 de contato físico. Com aumento de clube, ele vai a 99. Já fica com 94 de cabeçada, 94 de impulsão. Ou seja, já fica bastante apelão ali na frente. Finalização sobe para 98, controle de bola 93, drible 86, velocidade sobe para 92, contato físico 94. Então, mano, absurdo demais. Serão Iconics excelentes essa próxima semana. Então, caras, esse foi o nosso vídeo. Espero que vocês tenham curtido e gostado da nossa análise que a gente sempre faz aqui. Top demais. Obrigado a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Vai se inscrevendo, cara. Estamos indo rumo a 400 mil inscritos. Não esquece, se inscreve. Tá aparecendo o logo do canal aqui em cima da minha cabeça. E do outro lado ali, ó, vídeos anteriores bombando no canal. Vou ficando por aqui, pessoal. Eu fui. Até a próxima, hein? Valeu demais.